Beleza, aqui tá ficando Tavinho. E bom, galera, tudo pra vocês? Mais um vídeo, né, galera? Bom vídeo de hoje é de Hardcore. Acho que é o terceiro episódio de Hardcore, né, galera? Se eu não me engano, mano. Mano, essa série de Hardcore tá muito bolada no canal, mano. Tô curtindo demais como que essa série tá no canal, né, mano? Então, estamos trazendo mais um episódio, né, galera? Bom, eu não joguei muito em off. E bom, o que a gente tava precisando aqui... Eu joguei um pouco que eu fiz de comida aqui pra caramba. E metade, tá? Beleza. Mano, o que eu tava vendo aqui, o que a gente tem de menos é comida, mano. E aquela plantação é muito pequena, eu acho, galera. Não tem muita coisa. Bom, eu tenho algumas sementes aqui, eu tava pensando em aumentar aqui nossa plantação, né, mano. Bom que no nosso último episódio a gente cercou tudo. Então tá um pouquinho mais um pouco protegido. Então bora arrancar essa árvore daqui, né, galera? E fazer essa plantação grandona, né, mano? Bom, a gente pode arrancar essa árvore aqui também. Depois a gente coloca as tochas aqui e fica suave, né, galera? Suave final de semana. Beleza. Deixar as folhas cair. Vamos arrancar todas essas coisas daqui, né, galera? Bom, a gente vai precisar fazer um balde. Vamos arrancar, deixa, não precisa crescer não. Bom, já que... Que beleza, vamos... Quebrar aqui. Tá aqui, deixa eu colocar a madeira aqui em cima. Ele volta normal. Volta, beleza. Bom, o que eu tava pensando fazer aqui, ó. Como é que a água corre 8 blocos? Então vai ser 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Corre 8, então a gente quebra aqui e ela vai correr 8 até lá. Não, são 7. Beleza, então a gente vai pular 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Era pra ter uma água aqui, mas como não tem, tranquilo, né? Vamos quebrar aqui. Essa árvore também tá me atrapalhando. Beleza. Vamos arrancar a árvore aqui. Suave, né, galera? Bom. Vamos tampar esse lugar aqui. Então a gente pode. O que a gente pode fazer aqui? Bom, já que não vai dar certo, vamos tampar isso aqui. Beleza. E bora ali, tá ficando de noite. Beleza, vamos fazer um balde, né, galera, pra gente pegar água, né. Eu tenho ferros. Tenho 24 ferros, dá pra gente fazer 3 aqui. E aqui a Royal. Beleza, a gente pode fazer o baldezinho. Beleza, tá ficando de noite, então a gente já pode testar. A gente já pode testar o negócio, né, galera. Testar se é, tipo, é bom nossa defesa que a gente fez aqui, né? Bom, a gente pode usar... Quebrar aqui. Vai me atrapalhar um pouco. Eu vou deixar, tipo, aqui assim. Aqui assim. Não, aqui não, aqui não. Aqui não! Beleza, vamos arrancar aqui. Aí, tranquilo. Tranquilidade, a gente vai arrancar aqui agora. Tudo, vamos arrancar tudo mesmo. Depois a gente abaixa essa... Esse lugar aí já é. Beleza, vamos arrancar aqui também. Eu quero espaço, quero fazer uma plantação grande pra render bastante comida pra gente, beleza, galera? E eu não quero mais depender de comida, não. Tipo, eu não tô meio que dependendo, né, mano? Mas só que ter bastante comida já é bem melhor, né? A gente sempre vai ter algo que sobra, né, galera? Então eu tô esperando. Tá faltando uma ovelha. Eu acho que tá faltando uma ovelha. Eu sinto isso. Ou é... Não. Eu tô ficando doido. Eu tô ficando doido, sei lá, mas só pode. Vamos arrancar isso aqui também daqui. Beleza, vamos fazer aqui agora. Beleza, vamos colocar água aqui, estou. Não vai dar certo, né, mano? Beleza, aguinha aqui. Aí, tranquilo. Aí, beleza. Quebrou, mano. Primeira vez que eu quebro uma arroio. Na moral. Acho que tava aberto, mano. Primeira vez que eu quebro uma arroio. Então já, bora, já que quebrou, vamos fazer uma de ferro, né, mano? Não quero ostentar o rolê, né? Beleza, vamos fazer uma de ferro. E aí, bichos, por favor, não venham até mim.
Fiquem escondidos. Veja, eu nem sei se vai dar tudo o suficiente, mas tudo isso aqui de coisa tá bom, né? Aqui não precisa. Bom, o que a gente pode fazer mais? Aqui. Aqui. E aqui também a gente pode aumentar. Cadê a ovelha? Sai, ovelha! E agora a gente vai fazer... Ah, tem que esperar ficar tudo de grama. Quero fazer isso aqui, galera. Sei lá, é uma estética só. Só pra... Aí, beleza. Agora a gente espera que os outros crescerem e a gente dá um brawl aqui, né? Bom, e agora essa dúvida. Será que todas essas minhas sementes vão dar? Vão dar? Vou colocar aqui também. Aqui também. E a gente coloca aqui só pra voltar ali, né, galera? Bom, vamos colocar... Ai, caga o pão não, mano! Caga o pão não. Aqui, beleza? Vamos ver se nossas sementes vão dar, né, mano? Eu sei que ficou desproporcional, mas pra gente se suprir a nossa alimentação, isso aqui desproporcional mesmo, tá suave, tá suave. O importante é a gente não morrer de fome, né, mano? Porque, é, e pão é muito ruim, mano. Eu tô tentando, a gente consiga matar um zumbizinho e ele dropar uma cenourinha, né, mano? Ou a gente dá uma explorada, conseguir achar batata, cenoura, esses negócios assim, que é muito bom, né, galera? Muito bom mesmo, né? Beleza, vamos colocar aqui. Acho que vai dar sim, tá de boa, suave. Suave final de semana. Ó, ovelhas, se tu vir aqui fazer rolê errado aqui, o bagulho vai ficar louco pra vocês, hein? Beleza, então a gente vai fazer outra coisa. Eu, tipo assim, quando é a plantaçãozinha, não é automático, eu sempre faço isso pra dar uma protegida, né, mano? Pra gente, tipo, é, não ficar tão feio. Sai daí, ovelha! Ah, ovelha! Sai daí, ovelha! Sai daí, ovelha! Caraca, ovelha, fica no lugar lá, mano. Ovelha chata. Beleza, acho que não vai dar. É, beleza, faltou dois. Mas isso ajuda as sementes não caírem na água, né, mano? E eu evitar ficar pulando em cima do negócio, né, mano? Bom, eu já tenho aqui as pedras, não precisa. Beleza, que noite bonita. Chuva. Beleza. Depois que tem um zumbi. Estão ali, ó. Estão ali pertinho de mim. Bom, e outra coisa que eu quero fazer aqui também são mais desses slabs. Eu quero colocar esses slabs aqui assim. Vou colocar aqui pra gente subir mais fácil aqui também, né, galera? Bom, já tem 12 aqui. Vamos colocar aqui, aqui, aqui. Fazer toda a voltinha. Aqui a gente sobe mais fácil aqui. É mais bonito, né, galera? Bom, a gente faz também aqui, pega aqui os blocos. E vamos mudar alguns blocos aqui, né? Aí fica um detalhe mais chamativo, né, galera? Fica mais chamadinha a atenção. Uns detalhes assim, né? Aqui também. Aqui. Aqui também. Aí como fica mais da hora, né, galera? Aí, ó. Fica esse efeito, tipo, que tô subindo e abaixando, que é muito top também. Bom, a gente pode fazer aqui também, assim. Aqui. Assim, ó. Dá pra gente... Onde tiver grama, a gente faz aqui uns estradinhas. E mais pra frente a gente faz... Troca algumas... Coloca algumas pedras, assim, né, com musgo. Algo assim do tipo pra gente ficar... Com alguns detalhes da hora, né, mano? Pô, Hardcore não é tipo uma série survival que a gente vai construir outras construções épicas assim. Mas o que der pra gente construir, a gente constrói pra ficar bonito, né, mano? Que eu também não... Eu sou meio que perfeccionista, eu não... Tipo, isso aqui tá me incomodando muito, mas não tem espaço pra lá e... E eu não quero complicar não, ficar com fadiga não, né, mano? Mano, tipo, eu sou meio que perfeccionista, então... Ai, esqueleto. Ai, não é protegido aqui ainda. Os esqueletos nos atingem de longe. Ai, mas olha só como fica, galera. Fica bem mais assim, tipo. Uau, aqui falta mais algumas pedras que a gente pode estar colocando aqui. Que já resolve esse problema aqui. Não, não é problema, né, mano? Fica um pouco mais
mais bonito, né, mano? Colocar umas pedras a mais e tal. Fica um detalhe da hora. Tipo, olha aqui que da hora, mano. Fica muito top, né, galera? Mas, de bom, galera. Ah, não expliquei porque eu tô com essa manhãzinha, né? Que eu, tipo, tava gravando uns vídeos com o Super. E aí, ficou com essa manhãzinha e eu esqueci de trocar. E eu lembrei só quando eu tava entrando. Falei, ah, não vou sair de novo pra trocar, não. Mas, beleza. Tranquilo, né, mano? Tá tranquilo, né? O importante é tá o conteúdo do vídeo, né, galera? Eu acho que, né? Bom, é. Não sei. Mas, de bom, galera. Esse vídeo foi por aqui. Espero que vocês tenham gostado. E se você gostou, já sabe, deixa o seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. E também compartilhe para seus amigos. Ah, não se esqueça de seguir nas redes sociais que estão na descrição do vídeo. E é nóis, né, galera? Bom, então é isso. Fique bem. Beijo na bunda. Abraço. Falou e fui. Ai, eu não sei. Ai. Mano, então desculpa aí se eu ter mudado o horário de vídeo. Eu falei que os horários agora vão ser a partir das 9 horas, beleza? Das 9 horas. Porque vai ser tentar ser 6 meses assim, porque tá muito corrido, galera. Vocês não tem noção. Agora começou um curso no colégio. Muito trampo mesmo. Então, espero que vocês entendam. Os vídeos estão saindo 9 horas, beleza, galera? Então, é isso. Fique bem. Falou e fui. Beijão na bunda. E até um próximo vídeo.